Jogos Olímpicos, hoje, 15h. Campeonato Sul-Americano de Fórmula 3. Neste domingo, você vai ver uma retrospectiva de tudo o que aconteceu nas pistas esse ano. Os momentos mais emocionantes de todas as etapas do campeonato. Neste domingo, 12:30. Oferecimento Shell TMO. O óleo da McLaren e do seu carro. Pneus Pirelli, os pneus da Fórmula 3. Denim, para o homem que agrada sem fazer força. Japão, uma viagem no tempo. China, o império do centro. Com a qualidade Manchete Vídeo. Sou terrível. As Jovens Tardes de domingo estão de volta na coleção 25 anos de Jovem Guarda. Os grandes hits da Jovem Guarda, pela primeira vez reunidos em 3 CDs. Sucessos totalmente remasterizados com a pura tecnologia laser. Um pouquinho de isolado, confesso que estava até um pouco. Coleção Jovens Tardes de domingo em CD, cassete LP, Sony Music. Cada decolagem, em cada voo, está presente a figura do brasileiro que abriu aos homens os caminhos do céu e das estrelas. Alberto Santos Dumont, patrono da aviação brasileira. E o espírito baixar em você, nesse instante. Neste domingo, um Cinemania do Outro Mundo. O sobrenatural superando a barreira entre a vida e a morte. Anjos, fantasmas e outros bichos do além vão assombrar a tela de Cinemania. Neste domingo, 15h.